A Procuradoria-Geral da República se manifestou a favor da progressão de regime do ex-deputado Daniel Silveira. Em parecer publicado hoje, Idemburgo Filho, vice-procurador-geral da República, reconheceu que a defesa cumpriu todas as exigências judiciais, que incluíam pagamento de multas e também apresentação de um exame criminológico. E aí, Piotr, só para a gente lembrar aqui, porque essa é uma novela, né? A gente tem trazido aqui no programa vários episódios, mas só no outro desdobramento do caso, o advogado de defesa aí do Daniel Silveira, o Paulo Faria, chegou a protocolar uma denúncia contra o ministro Alexandre de Moraes e também contra o PGR Paulo Gonet na Organização dos Estados Americanos. Um documento aí que ele reuniu de 65 páginas. Paulo Faria, o advogado, reconstitui então todo o caso do Daniel Silveira à Comissão Interamericana de Direitos Humanos e acusa o ministro Alexandre de Moraes e também Paulo Gonet de violarem aí, o Pacto de São José da Costa Rica por torturarem Silveira fisicamente e também psicologicamente nas palavras e no documento aí, do, do advogado Paulo Faria. São duas coisas diferentes. A justiça, o processo não tem capa, ou seja, ele, a justiça é impessoal. Aqui, a Procuradoria, depois de pedir uma série de coisas que normalmente talvez não se peça a qualquer outro preso, agora diz e se posiciona de forma favorável à progressão do regime, que o advogado está pedindo há muito tempo. Seria a de chamar novamente a atenção, mas isso não causaria também tanta surpresa na, no Supremo Tribunal Federal de hoje. Se o ministro Alexandre de Moraes, que é exatamente quem preside esse inquérito e essa investigação, incrível, né? Fala que um juiz preside um inquérito e uma investigação, mas enfim, é o que temos, né? Ou, ou no que nos tornamos, por causa deste Supremo. É ele simplesmente negar. Porque se o órgão acusador está dizendo não vejo razão mais para não conceder a progressão de regime, por que, que o juiz decidiria em sentido contrário? Qual o fato novo? Mas nós sabemos que você não precisa de fato novo. As decisões do ministro Alexandre de Moraes não partem exatamente do conhecimento jurídico do próprio livro ou da lógica jurídica do próprio livro que ele escreveu lá no começo de carreira. Agora vem o segundo ponto. O que fazem os advogados, e é um direito dos advogados, é denunciar todo o comportamento fora da lei e de abusos que eles vão lá e comprovam em todo o processo, tanto da procuradoria quanto do juiz do caso. No caso, o ministro do Supremo. E tem o direito, sim, dentro do mínimo que ainda nos resta de democracia, de recorrer a uma entidade internacional para denunciar. Deveriam as escolas de direito aqui neste país, deveriam os, os causídicos, os juristas deste país, deveriam os vários órgãos da sociedade denunciar esse tipo de coisa. Muito pouca gente está fazendo isso. Alguns parece que acordaram recentemente. Mas é muito pouco ainda. De qualquer forma, os advogados estão no seu pleno direito. Mas uma coisa é completamente diferente da outra: em que, pese o fato do segundo sim, a denúncia vir desse processo, tecnicamente, o ex-deputado tem que ter a progressão de regime. Se não tiver a progressão de regime, bom, aí se confirma ainda mais se é que falta razões para isso ou faltam razões para isso. Um caso de perseguição que está sendo denunciado justamente nesse, nesse recurso à Corte Interamericana de Direitos Humanos. É isso, né?